Oi, oi, meus amores, tudo bem com vocês? Espero que sim. No vídeo de hoje eu vou estar fazendo um tour na loja de ideias que fica em Brusque, Santa Catarina. Sério, gente, essa loja tem muita variedade de coisas e ela fica localizada bem no centro, ó, em frente com a Havan. Então, vale muito a pena vocês ir. Se vocês moram em Brusque, provavelmente já conhece, mas se estiver passeando, assim como eu estava passeando, vale a pena ir lá e conferir, porque tem muita coisa. Tem um estacionamento bem grandão, como vocês podem ver. Então, dá para ir de carro sem problema com estacionamento, pagar estacionamento. Tem ali um estacionamento enorme. Essa loja tem dois andares. Eu mostrei tudo para vocês. O vídeo ficou um pouco longo, então eu tive que acelerar um pouco. E também eu tirei a música por conta de direitos autorais, né? Que em todas as lojas tem música no fundo. Então, para não correr o risco aí de dar direitos autorais no meu vídeo, eu tirei o som. Por isso que eu tô narrando para vocês. E vou deixar também uma musiquinha passando para vocês não enjoarem só de eu narrando aqui. Mas tem muita variedade de coisas. Vocês vão ver tudo, vocês encontram ali. E não tem só coisas de R$ 10, tem coisas de outros valores também. E sério, vocês vão ficar chocados com a variedade de coisas, porque tem de tudo mesmo. E quando eu falo de tudo, é desde pizza, refrigerante, desodorante, creme para cabelo, utensílios para casa, brinquedo, tem coisas de papelaria, material escolar, livros. É sério, vocês encontram de tudo nessa loja. Ela realmente é muito grande. E todas as lojas de 10 que eu fui, essa foi assim a loja maior com mais variedade de coisas. Então vale bastante a pena ir. No final do vídeo eu vou mostrar as minhas comprinhas para vocês, tá? Mas eu já vou pedir que vocês deixem um like de vocês, se inscreva se não for inscrito, me acompanhe também no Instagram. Gente, é muito importante aí o comentário de vocês, o curtir. Isso ajuda muito aqui no crescimento da plataforma, tá? O YouTube, ele entende que você tá gostando desse vídeo, que é um vídeo relevante, e ele começa a indicar para mais pessoas, e isso me ajuda demais. Então, se você gosta dos meus vídeos, já peço aí que você deixe um comentário para eu saber que você tá aí assistindo. Se você for nova ou novo por aqui também, já aproveita e se inscreve, tá? Mas é isso, gente. Vou deixar aí vocês vendo um pouquinho das coisas. Tem muita variedade, como vocês podem ver. E daqui a pouco eu volto pra gente conversar, tá? There's not much to do when all I can is thinking about you not doing well. Don't know where you are, 'cause you're not here. It's been way too long. If I could lay down beside you, I would. That's all I wanna do. I hope that you're safe and that I will see you soon. If I could lay down beside you, I would, I would, I would, I would, I would. We talk on the phone every night, love to hear your voice, not sleeping well. And I know that you're right, but you should know it. You've been gone for way too long now. If I could lay down beside you, I would. When nothing really matters, that's all I want. You're safe and that I will see you soon. If I could lay down beside you, I would. Even if you're gone, I won't forget you. You're all I know, what I need, and that ain't changing. Even if you're gone, I will remember. You're all I know, what I need. Changing. If I could lay down beside you, I would. When nothing really matters, that's all I wanna do. I hope that you're safe and that I will see you soon. If I could lay down beside you, I would. If I could lay down beside you, I would. That's all I wanna do. I hope that you're.
E olha só, gente, que bonitinho esses kits de xicrinha pra dar de presente. Hoje já vem até embaladinho, então, pra vocês terem uma noção da variedade de coisas que tem. Potes, aí a gente tá na parte de cozinha, pote, digamos assim, mas vocês vão ver que tem muito mais coisas. Quando a gente subir lá em cima também, vocês vão ver a variedade de coisas que tem. Esses processadores são maravilhosos, inclusive eu comprei um, que no final do vídeo eu vou mostrar pra vocês. Tem joguinho de copo, sério, com um precinho maravilhoso. Vale muito a pena. Já me conta aqui nos comentários se você conhece essa loja, se você ficou com vontade de conhecer essa loja, porque, sério, eu fiquei apaixonada. Próxima vez que eu for em Brusque, com certeza, eu vou dar uma passadinha de novo nessa loja pra fazer minhas comprinhas, porque tem muita variedade. Esse corredor, ele tem muitas coisas, gente. Ele tem creme pra cabelo, kits de shampoo, condicionador, tem muitas coisas. Lencinho demaquilante, desodorante. Got a whole lot of
E como vocês viram, a gente subindo ali, esse já é o segundo andar da loja. Tem muita variedade aí em cima também, tem bastante coisas pra praia, como vocês viram, guarda-sol, cooler, tem muita coisa. Essas bolsinhas, tem mais brinquedo, tem piscininha, tem uma variedade de coisas, tem alguns eletrodomésticos, tem material escolar, tem bastante caixas organizadoras de todos os tamanhos, gente, sério, tem muitas caixas organizadoras, vários brinquedos, cabaninha, e o Gael faceiro ali, né, futricando tudo, querendo botar a mão em tudo, misericórdia. Tirava de um canto, ele ia pra outro, essa fase aí, ó, que eles estão andando, gente do céu. Ah, e esse corredor, gente, é muito interessante, porque tem muitas coisas pra pet, olha só que legal. Potinhos pra colocar ração. Chegou, vou mostrar pra vocês o que, que a gente pegou. Eu já tinha ido um dia lá nessa loja, acabei nem gravando nada, acabei esquecendo. Mas o primeiro dia que a gente foi lá, eu comprei esse banquinho aqui, ó, pro Gael. Ó, que ele vem com pecinha de monta-monta. Deixa eu tentar abrir aqui pra mostrar pra vocês. Olha só. Ele vem várias pecinhas aqui e o bom é que são pecinhas maiores. Aí não tem risco dele colocar na boca. As menores são essas aqui, ó, que são grandinhas. Aí eu peguei esse daqui, que vem com 48 peças, eu acho que foi 50, quanto que foi? Esse daqui? O valor dele?
65, esse daqui. Vem com 48 pecinhas. Aí, esse daqui a gente pegou numa lojinha de 1,99, que eu também esqueci de gravar. Ó, esse aqui acho que foi 15 reais, se não me engano. Vem o caminhãozinho e esse carrinho. A gente foi na van também, eu também não gravei. Aí, a gente pegou esse daqui na van. Um carrinho, que ele mexe assim, ó. Opa. Ele mexe o olhinho, os bracinhos e mostra a língua. E na van também a gente pegou essa piscina aqui, ó. Que inclusive eu já montei, o Gael já até tomou um banhinho nela. Que essa aqui eu acho que foi 35 reais, ó. Ela é pequenininha. Aí já tá montada, né? Porque eu comprei outro dia. Aí de hoje eu vou mostrar pra vocês. Tem coisas aqui da minha irmã também que eu vou mostrar. Ó, dela ela pegou esse negocinho aqui, ó, varalzinho, achei bem legal, tinha várias cores, lá é muito grande, tem muitas variedades de coisa, muitas coisas mesmo. Ah, eu também peguei grampo da outra vez que eu fui, eu peguei dois negocinhos desse daqui de grampo, que já tá guardado, e esse daqui é da minha irmã, ela pegou um também. Aí ela pegou um desse daqui, eu já tenho um desse em casa, então não peguei. Ela pegou uma escova dessa daqui, ó. E 10 reais, tá? Tinha coisa de 10, de 15, tem vários valores lá. Aí ela pegou um cheirinho desse daqui, ó, que ela já pegou um, acho que foi ontem, quando a gente foi pra lá também, ela pegou um, agora ela pegou outro. Que é pra roupa, como ela também trabalha com roupas, aí pra borrifar, né? O aroma. Pegou esse daqui pra minha sobrinha, ó. Esse daqui, 10 reais também. E ela pegou essas balinhas aqui, ó. Acho que é 1,50 cada uma. A ideia é isso aqui, agora eu vou guardar aqui pra pegar as minhas e não misturar. Separei aqui já as minhas coisas e eu achei, gente, as coisas que eu tinha comprado. É que a gente tá na minha tia ainda, então eu já tava ali na mala, mas eu peguei. É, a gente pegou dois salgadinhos pra levar na viagem amanhã, né, que são aí 4 horas, mas se tiver trânsito vai ser mais tempo, então... Por isso que eu peguei um salgadinho pra gente comer no caminho. Eu peguei esse daqui de requeijão, esse aqui de cebola, acho que foi 3 reais. Aí, da primeira vez que eu tinha ido lá, que eu não gravei, eu peguei esses pregadorzinhos de roupa aqui, ó. Acho que era 5 reais, se eu não me engano. E ele vem com 36 unidades. Eu já aproveitei pra pegar dois. Que lá onde eu moro, lá em Joinville, né, é mais carinho. Peguei também, gente, esse triturador aqui, ó, de coisas, né, de tudo, um processador. É, eu já tenho um desse daqui, só que ele é bem pequenininho. E lá eu paguei, acho que 25 reais. E aqui tava, acho que 20 reais esse grandão. Eu vou tirar da caixinha pra vocês verem. Esse daqui é bem grandão, daí ele cabe mais coisa, sabe? Eu achei ele melhor, que ele tem três negocinhos. Olha só como que ele é. Três lâminas, isso mesmo. Ó, eu vou abrir aqui, que com uma mão tá difícil. Olha só, gente. Ele é assim, ó. Eu queria um rosinha bem forte, mas não tinha. Só tinha esse daqui, aí eu peguei esse, tá bom mesmo. Olha, com três, ele é bem grandão, olha só. Cabe bastante coisa. E daí todo mundo aqui tem. Aí eu vi, gostei de usar. Aí peguei um pra mim também, né? Todo mundo que eu digo, meus parentes que moram aqui em Brusque. Aí peguei também esse biscoitinho aqui, ó. Pro Gael comendo no carro. Peguei algumas bobeirinhas, assim, ó. Esses negocinhos, umas balinhas, um suquinho pra ele. Aí lá dentro mesmo, eu acabei até lhe mostrando pra vocês, que é bem na entrada. Não sei se apareceu no vídeo. Mas tem uma parte que é de coisas de celulares e tudo mais. Aí eu peguei lá algumas capinhas, porque essa capinha do meu celular, eu paguei 50 reais, e lá tava por 20, 25. Então, eu achei muito barato e peguei, né? Peguei essa daqui, azulzinha, não tinha muitas opções nessa daqui, que ela é tipo forradinha por dentro, sabe? Só tinha azul e preto, eu peguei azul, ó, 25 reais. Aí eu peguei essa daqui, ó, que tava 20 reais, que ela é transparente, tem esses detalhezinhos de gatinho, achei bem fofa. E essa daqui também, gente. Olha só que linda. Achei muito lindinha essa daqui. Aí eu peguei essa daqui, gente. Eu achei que tava borrado aqui, ó. Mas não é esponjinha. Levei um susto, né? Mas ainda bem que não é. Senão eu ia ter que voltar lá. Acho que tá até fechado. E amanhã a gente vai embora cedo. Mas enfim, eu peguei essas duas aqui. Aí eu também tava precisando de um cabo. Porque o meu, ele rachou, sabe? Aí eu peguei esse daqui. Olha que legal. Esse daqui ele é tipo de um tecidinho. Ih, gente, não repara nas minhas unhas, olha, quebrou tudo, um estrago. Aí eu peguei esse daqui, ó, que ele é tipo um tecidinho e ele é um rose gold. E 10 reais, bem baratinho, né? Eu espero que seja bom também. E peguei também essa caixa grandona, ó, organizadora. Essa daqui foi 30 reais, que é pra mim organizar minhas coisas de trabalho, de fazer prendedor de chupeta, essas coisas de miçanga, né? Fita e tudo mais.
que eu deixava numa de papelão e tava bem feio, me incomodando. Eu peguei essa daqui, ó, ela é bem grandona mesmo. Eu acho que vai caber tudo. Aí eu peguei também uma escovinha dessa daqui, ó, bem molinha. Espero que seja boa também. Aí esse kit aqui, ó, de... como que é o nome disso mesmo? Prendedor. Cabide. Quantos cabide que vem aqui? 16. 16? Quantos que tava? 12. 12 reais, ó, gente. É, 12 reais, 16 cabide, né? Isso. Aí pegamos esse. E eu já aproveitei pra pegar também esse cheirinho aqui, ó, pras roupas da loja. Porque eu achei um cheirinho muito bom, gente. Ele tem um cheirinho doce, muito gostosinho mesmo. Aí eu comprei. Cada cheirinho desse foi 15 reais. Tem um cheirinho bem gostosinho. Inclusive, acho que esse daqui tá até vazando, ó. Tem que cuidar. E daí a tampinha da caixa, ó. E foram essas coisinhas que a gente comprou lá.